Eu sempre digo que fico constrangido com tanto carinho, com tanta deferência, algo que eu não mereço. Eu não faço mais do que aquilo que o cristianismo vivo nos impele a fazer. Viver para o outro. Se nós não vivemos para o outro, não tem razão de ser. Jesus nos diz em Marcos 10:45, eu não vim para ser servido. Eu vim para servir e dar a minha vida em resgate de muitos. E depois ele vai dizer em João, no capítulo 17, assim como o Pai me enviou, eu também vos envio. Então o exemplo, o modelo a seguir é o dele. E nós não podemos jamais abandonar esse modelo. E eu gostaria de compartilhar com vocês hoje, em Romanos no capítulo 8, versículos 18 até o versículo 21, que é algo que tem me preocupado já há algum tempo, quando nós lemos as Escrituras, principalmente o Novo Testamento, o avanço da mensagem do Evangelho nos seus primeiros dias, os passos que deram os primeiros cristãos, eram passos decisivos. Eles não tinham uma Bíblia como nós temos, eles não tinham um programa estruturado como muitos de nós temos, não tinham uma estrutura tecnológica para divulgação do Evangelho, não tinham um microfone, nem um som. No entanto, eles fizeram a diferença em sua época. A Bíblia ela acabou sendo formada quase 300 anos depois, mas nem todas as comunidades de fé ainda tinham as escrituras completas. Eles tinham porções das escrituras. Algumas dessas porções se perderam. Quando Paulo escreve a sua carta aos Colossenses, no finalzinho, ele diz o seguinte, lede também a de Laodiceia, e a de Laodiceia seja divulgada entre vós. Há uma carta que nós não temos, que é a carta de Laodiceia. Se perdeu. Não sabemos o que está escrito naquela carta. Nós temos a carta de Paulo aos Coríntios, a primeira, também nós não temos. Porque quando nós abrimos a nossa Bíblia, está lá a primeira carta de Paulo aos Coríntios, ele já no texto vai dizer, em carta anterior vos escrevi. Se ele escreveu em carta anterior, então está faltando uma. Se perdeu. Muito ensinamento Paulo nos trouxe, que nós não temos, mas o que temos é o suficiente para a vida. E aqueles primeiros cristãos, diz a palavra que eles transtornaram o mundo, mudaram o mundo. Eram poucos, que foi crescendo gradativamente, a ponto de invadir o maior império da história, que era o Império Romano, e transformar a estrutura do Império Romano numa estrutura cristã. O texto que nós temos aqui nos diz o seguinte, a partir do versículo 18. Para mim, tenho por certo que as aflições desse tempo presente não são para comparar com a glória que em nós há de ser revelada. A ardente expectativa da criação aguarda a revelação dos filhos de Deus. Pois a criação ficou sujeita à vaidade, não por sua própria vontade, mas por causa daquele que a sujeitou. Na esperança de que também a própria criação será libertada do cativeiro da corrupção, para a liberdade da glória dos filhos de Deus. O que me chama a atenção nesse texto é que há uma expectativa, um desejo ardente de conhecer Deus, de ser achado em Deus. E eu não estou falando isso apenas dentro das comunidades de fé, dentro do que nós chamamos de igrejas, mas do lado de fora. O homem pós-moderno, que passou por um processo de racionalização, após o período do iluminismo, se afastou de Deus, achando que a sua base intelectual, a sua capacidade de conhecer as coisas, daria a ele total liberdade para viver aquilo que os evangelhos estavam dizendo que nós viveríamos. Constatou-se nesse período que nós chamamos de racionalismo, que o vazio existencial aumentou cada vez mais. E aí nós entramos num período da pós-modernidade ou pós-contemporaneidade, onde os desafios são muito grandes. E aí vemos também um regresso, um retorno ao sagrado. Não necessariamente ao sagrado que nós conhecemos. Não necessariamente a Deus que nós conhecemos. O ponto focal religioso, ele faz uma migração do extremo oriente, da Ásia, e vem para o ocidente. Daí muita gente entrar pelos movimentos religiosos, buscando transcendência, buscando algo que possa dar significado à sua vida. Mas ao mesmo tempo, não é o Deus que nós apresentamos. É um Deus manipulável, é um Deus controlável, é um Deus que você pode manter preso aos seus conceitos e aos seus valores. Por isso, diante de todas essas questões, nós vemos uma sociedade carente de Deus. E do outro lado nós vemos o que chamamos igreja, corpo de Cristo, acanhada. Não sendo mais aquele referencial. Não sendo mais a luz sendo colocada sobre o monte, mas sim debaixo do alqueire. E nós precisamos rever a agenda de Deus. Qual era a agenda de Deus? No ministério de Jesus, a agenda de Deus para o corpo, a igreja, e se essa agenda teve alguma alteração. Um dos meus alunos me procurou dizendo, olha, quando eu faço evangelismo na minha comunidade, as pessoas ouvem, quase 90% das pessoas dão crédito. Mas eu estou muito triste porque eu fui a Copacabana e ninguém quis ouvir falar. As pessoas em Copacabana são muito duras. Copacabana é um bairro do Rio de Janeiro, onde tem uma das praias mais conhecidas, e ele resolveu sair de uma comunidade para fazer evangelismo nesse local. Eu disse para ele, você está enganado. As pessoas não são duras. É porque a comunicação do evangelho, o conteúdo do evangelho, ele precisa ser relevante em culturas diferentes. A forma como você aborda, a forma como você trata, como você ministra a cada grupo é diferente. Essas pessoas têm sede, têm fome, estão buscando Deus inconscientemente. Mas talvez a minha linguagem, de onde eu estou acostumado a falar, ela não alcance essas pessoas. Não satisfaz a necessidade desses corações. Ainda que seja a verdade. Nós não mudamos o conteúdo, nós não mudamos o sentido, mas mudamos a forma de abordagem. Isso é chamado em teologia de etnoteologia. É quando você aplica a cada grupo numa linguagem que ele possa compreender e vivenciar a experiência da fé em Cristo Jesus. Por isso, Paulo já nos faz um alerta dizendo: a ardente expectativa da criação aguarda a revelação dos filhos de Deus. O mundo aguarda a nossa revelação. O impacto da mensagem através das nossas vidas é o que está sendo esperado do lado de fora. Mas por que que isso não acontece? E aí nós temos que voltar à questão da agenda de Deus. A agenda de Deus tem 3 pontos principais que precisam ser revistos novamente. Primeiro, a questão da igreja, a sua identidade como corpo. Não como instituição, não como uma organização, mas como um organismo vivo. E resgatar essa identidade é muito mais do que uma reforma. É muito mais do que simplesmente criarmos métodos de evangelismo ou de crescimento para a igreja. Resgatar essa identidade é mergulhar de novo na palavra e rever a igreja à luz do Novo Testamento. O que que eles tinham que nós não temos? Por que que eles eram tão impactantes numa sociedade muito mais profana do que a nossa? Como eles conseguiram mudar situações que nós não conseguimos? O capítulo 2 do livro de Atos já começa a nos contar essa história do que eles tinham. Havia um poder dinâmico sobre a vida deles. O dinamismo de Deus. Paulo vai dizer mais tarde que maior é aquele que habita em nós do que aquele que habita no mundo. Há um poder dinâmico dentro de nós. Mas esse poder parece que está represado. E a palavra nos diz, em João no capítulo 7, se crerdes conforme diz as Escrituras, rios de água viva fluirão do seu interior. Será que algum rio está fluindo de nós? Ou apenas gotejando para que algumas pessoas possam dessedentar a sede? Então, há três coisas que são essenciais. Há poucos dias eu participei de uma conferência teológica em que o tema era os desafios da igreja na pós-modernidade. E o preletor que me antecedeu, que depois nós participamos de uma mesa redonda, falou de todos os desafios, desafios teológicos, desafios filosóficos, éticos. E eu pude abordar sobre três grandes desafios do lado de fora. Um é o relativismo religioso, aonde Deus ele é particularizado. Cada um tem o seu Deus, cada um pensa da forma como quer. O segundo é o relativismo ético. Não existe mais uma ética do reino de Deus. A ética que existe é situacional. Está dando certo, ou no momento eu tenho que tomar uma decisão, e eu vou tomar decisões baseado naquilo que eu acho melhor. São gigantes que nós vemos levantar-se contra as verdades que são implantadas há milhares e milhares de anos pelo próprio Deus através da sua palavra. E o terceiro grande gigante é que Deus já não é mais relevante na sociedade. Então a preocupação daqueles irmãos ao preparar o trabalho teológico de reflexão sobre os desafios da igreja no século XXI, eu disse para eles, eu vou decepcioná-los um pouco. O maior desafio não está do lado de fora, o maior desafio está do lado de dentro. Não adianta apontar o erro de quem está fora se eu não acerto o que está dentro. Então nós temos três grandes desafios. O primeiro é a nossa identidade perdida. Nós perdemos a nossa identidade. Às vezes nós nos sentimos como um aglomerado de pessoas que pertencemos a uma instituição e não nos sentimos mais como corpo. 115 vezes a palavra igreja, eclésia, ela aparece no Novo Testamento. Dessas 115 vezes, nenhuma delas se refere a uma instituição, a uma organização, ou a algo que nós possamos chamar de construção humana. Todas elas se referem a corpo, se refere à unidade, refere-se à vida de Deus permeando o coração de cada homem e mulher, fazendo a diferença. Isso os cristãos dos três primeiros séculos compreendiam perfeitamente. Eles não tinham o que nós temos, mas tinham muito mais do que nós temos hoje. Comunhão e relacionamento com Deus. Sabia quem Deus era e quem eles eram no reino de Deus. Eles não iam para a igreja, eles eram a igreja que se reunia. Não era o espaço público ou físico que determinava a qualidade de fé, se era um grande templo ou um pequeno templo. Porque até o terceiro e quarto século, eles não tinham templo. Eles não tinham lugar para se reunir. Reuniam-se debaixo da árvore, reuniam-se na casa de irmãos, reuniam-se em espaços públicos. E quando se fala a igreja em Jerusalém, não está especificando uma instituição que se encontrava em Jerusalém. Quando Paulo escreve as suas cartas à igreja de Éfeso, à igreja de Laodiceia, que nós perdemos a carta, à igreja de Colossos, ele não está se referindo a uma instituição que existe naquele lugar, mas um corpo vivo de irmãos que se reúne naquele lugar. Mas a partir do século IV, nós temos uma mudança. O cristianismo ele entra como elemento principal da fé no romanismo. Roma sucumbe-se ao cristianismo. E o cristianismo, portanto, começa a perder a sua força. Os templos pagãos vazios transformam-se em templos cristãos. As pessoas já não são mais o corpo de Cristo. Agora vão para a institucionalidade, vão para o templo. O templo é importante. Importante porque aqui nós temos a condição de nos reunirmos, de sermos instruídos por Deus, porque nós somos igrejas não aqui dentro, nós somos igreja do lado de fora. É do lado de fora que a nossa luz precisa brilhar. Aqui é o momento em que nós somos alimentados com a palavra, mas é do lado de fora que as pessoas precisam perceber quem nós somos. Não porque temos alguma coisa de nós mesmos, mas porque Deus se move em nossas vidas. E, portanto, o resgate dessa identidade de igreja é essencial nos nossos dias. Segundo, o grande desafio é o resgate do nosso chamado ao serviço. Porque hoje, infelizmente, pastor, apóstolo, profeta, evangelista, mestre, tem em muitas circunstâncias sendo tratado como título, como cargo ou posição eclesiástica. Não mais como um chamado. Por isso a gente vê divisões, brigas pelo poder, quando entendermos que o nosso chamado é para o serviço ao outro, não é um serviço para Deus, no sentido de que Deus precisa de alguma coisa. Atos capítulo 17 diz que Deus não é servido por mãos humanas, como se de alguma coisa precisasse. Mas quem está à nossa frente precisa. Mateus, no capítulo 25, Jesus vai dizer o seguinte: vinde a mim, benditos de meu Pai, para as vossas moradas, que estão preparadas desde o começo do mundo. Porque eu tive fome, me deste de beber. Eu tive sede, e tive fome e me deste de comer. Tive sede e me deste de beber. Eu estava nu e me vestiste. Eu era estrangeiro e vocês me ampararam. Eu estava preso, fosse me visitar. Eu estava enfermo e cuidaram de mim. A pergunta é, quando Deus está nu, quando Deus tem fome, quando Deus tem sede, quando Deus está carente, quando Deus está enfermo? Foi a crise que aqueles irmãos, ao ouvir de Jesus isso, tiveram. E Jesus vai dizer, tudo que vocês fizerdes a um desses pequeninos, a mim me fizeste. Porque são esses que eu atuo, trabalho, vivo por eles. Então, quando nós fazemos isso, nós expressamos o amor de Deus. Nós não fazemos do templo um bunker, um lugar exclusivo de segurança. A nossa segurança está em Deus em qualquer situação. E eu não quero me alongar mais nisso, porque nós já conhecemos, eu conheço a vida do pastor Paulo e sei da sua dedicação, dos pastores que vocês têm aqui, pastor Carlos, de todos os pastores que vocês têm aqui, do Rubem, e como eles têm se dedicado ao serviço, ao compromisso do reino de Deus. Mas uma das coisas mais importantes que nós precisamos resgatar é a mensagem. Qual era a mensagem de Jesus? Eu ouso dizer, sem medo de errar e de ser condenado ao inferno, que Jesus só tinha uma mensagem. A começar por ele mesmo, que era a mensagem. E a expressão dessa mensagem era: o reino de Deus é chegado a vós. Tudo mais que nós temos é periférico. Gira em torno do reino de Deus. Esta era a agenda de Deus. O reino de Deus é chegado a vós. João Batista, quando começa a pregar, ele vai dizer: arrependei-vos porque próximo está o reino de Deus. Jesus, quando começa o seu ministério, ele vai dizer: o reino de Deus chegou até vós. Ele já começa na oração, que muitas vezes nós fazemos de forma repetitiva, como uma ladainha, ensinando-nos em Mateus no capítulo 6, versículo 10, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra, com a mesma solicitude, com a mesma disposição com que ela é feita nos céus. Então o reino de Deus não é simplesmente escatológico. Não é para o futuro, mas para ser vivido aqui e agora. O reino de Deus foi implantado no ministério de Jesus. Então, o que é o reino de Deus? É a soberania de Deus, é a ação de Deus em todas as áreas da nossa vida. Lloyd Jones diz: tudo que sou, tudo que pretendo ser, tudo que tenho e tudo que pretendo ter é dele, por ele e para ele. Isso quer dizer, é o reino de Deus na prática. É a vivência do reino de Deus na prática. O reino de Deus foi implantado. Tudo que está debaixo da sujeição do governo de Deus é o reino de Deus. Por isso é que Paulo nos diz na carta aos Coríntios, na segunda carta aos Coríntios, no capítulo 5, quando ele diz que nós somos embaixadores da parte de Deus. O que que um embaixador faz? O embaixador representa um governo junto a outro governo. Os interesses de um governo junto a outro governo. Nós representamos os interesses de um governo junto a outro governo. E para Deus não existem nações simplesmente. Existem dois reinos. O reino de Deus e o império das trevas. Por isso é que a palavra nos diz que ele nos libertou do império das trevas e nos transportou para o reino do Filho do seu amor, no qual temos a redenção e a remissão dos nossos pecados. Em João, no capítulo 17, Jesus está orando pelos seus discípulos e diz ao Pai: Pai, não peço que os tire do mundo, mas que os guarde do mundo, porque eles não são do mundo, como eu do mundo não sou, mas eles estão no mundo. Então, o que é o mundo? É a terra? Não, é um sistema de governo. É um sistema satânico. E nós somos os agentes de Deus, embaixadores da parte de Deus, de trazer luz. Quando você, no meio da escuridão, e o mundo jaz em trevas, diz a Bíblia, densas trevas, acende apenas uma velinha, as pessoas caminham em direção àquela luz. Estive agora no mar da Galileia olhando para uma cidade no alto do monte das colinas de Golã. Foi dali que Jesus provavelmente olhou para aquela cidade, porque à noite eles acendiam suas lamparinas e lá em cima ficava claro. E disse: ninguém acende a sua lâmpada para colocar debaixo do alqueire, mas no velador para trazer a luz. E quando você olha a cidade à noite, ela iluminada, ele podia instruir os seus discípulos dizendo: vós sois a luz do mundo e o sal da terra. E os primeiros cristãos entenderam isso. Entenderam também que eles não fazem a conversão de ninguém. Deus é que acrescenta a cada dia os que iam sendo salvos. Porque numa comunidade sadia, onde o corpo manifesta a graça de Deus, as pessoas são atraídas. Então a mensagem dele, de Jesus, era a mensagem do reino de Deus. E Mateus, no capítulo 24, versículo 14, nos diz o seguinte: e este evangelho do reino será pregado em todo o mundo, a testemunha a toda criatura, e então virá o fim. Qual é o evangelho que tem que ser pregado em todo o mundo, a testemunha a toda criatura? Não é o evangelho eclesiástico. Não é o evangelho teológico, não é o evangelho do acho que nós criamos. É o evangelho do reino de Deus. Mas resgatar este evangelho do reino de Deus é urgente para os nossos dias. É urgente para os nossos dias. Gálatas, no capítulo 1, versículo de 6 a 8, Paulo nos diz o seguinte: se um anjo descer do céu, ou mesmo nós, os pregarmos um outro evangelho que nós não temos pregado, então é possível haver um outro evangelho. É possível haver uma outra mensagem. E se a agenda de Deus era a agenda do reino, o que aconteceu com a mensagem de hoje? Será que nós temos a mensagem do reino ou não? Será que nós buscamos caminhos mais curtos? Os primeiros tempos da igreja eram tempos em que a mensagem eivava-se do reino de Deus. Em Lucas, no capítulo 4, versículo 16 a 21, nós temos aí o início do ministério de Jesus. Vejam lá em Lucas, no capítulo 4, 16 a 21. Chegando a Nazaré, onde fora criado, entrou no dia de sábado na sinagoga, segundo o seu costume, e levantou-se para ler. Foi-lhe dado o livro do profeta Isaías. Ao abrir o livro, achou o lugar aonde estava escrito: o Espírito do Senhor está sobre mim, pelo que me ungiu. Deixe-me dizer uma coisa sobre unção. Às vezes nós dizemos: tal pessoa foi ungida por Deus. Não foi. Só existe um ungido. Só um é ungido. Só Jesus é o ungido de Deus. Só ele é o enviado. Nós temos a unção que está nele, porque estamos nele. Não porque fomos ungidos especificamente, mas porque estamos nele. Dizer, ah, tal pessoa é ungido, é uma incoerência com a própria palavra. Só um foi o ungido de Deus. Agora, por que que o Espírito está sobre ele? Não é o Espírito que unge, é o Pai que ungiu. Por isso o Espírito está sobre ele. E aí o texto vai nos dizer, tanto no grego, que este Espírito repousa sobre o ungido de Deus. Não é que o Espírito veio para ungir Jesus, ele repousa sobre o ungido de Deus. Para evangelizar aos pobres, enviou-me para pregoar liberdade aos cativos, dar vista aos cegos e pôr em liberdade os oprimidos. E anunciar o ano aceitável do Senhor. Fechando o livro, devolveu o assistente e sentou-se, os olhos de todos na sinagoga estavam fitos neles. Então começou a dizer, hoje se cumpriu esta escritura aos vossos ouvidos. O reino de Deus chegou. Jesus disse, se eu expulso demônios por meio de Beelzebu, então a casa está dividida. Mas se eu expulso pelo poder de Deus, isso quer dizer que o reino de Deus chegou. Porque aonde o reino de Deus chega, a manifestação da graça acontece. Vidas são libertas, homens e mulheres são transformados dos seus conceitos, histórias são reescritas, o passado é anulado, aquele passado pecaminoso, porque 2 Coríntios, no capítulo 5, versículo 17, diz que aquele que está em Cristo é uma nova criatura, as coisas velhas se passaram, eis que tudo se fez novo. Daí a quebra de maldições hereditárias não tem nenhuma razão de ser. Porque se você morreu em Cristo, você é uma nova criatura. As coisas velhas se passaram. Eis que tudo se fez novo. Pregação de maldições hereditárias é outro evangelho que Paulo está dizendo. Não é o evangelho do reino, onde você precisa ajudar Deus. Sair perdoando gerações passadas. Você não pode mais mudar o passado. Mas você pode transformar o presente e deixar um caminho a seguir para o futuro. Jesus, ele começa o seu ministério em Mateus, no capítulo 4, versículo 17, pregando sobre o reino de Deus. Mateus, no capítulo 4, versículo 17. Vocês, inclusive, podem ler aí do lado. E desde então começou Jesus a pregar, arrependei-vos, pois está próximo o reino de Deus. Esta é a mensagem de Jesus. Em Mateus, no versículo 23, ele diz o seguinte, e percorria Jesus toda a Galileia, ensinando nas sinagogas, pregando o evangelho do reino e curando todos os tipos de doenças e enfermidades entre o povo. Invariavelmente, quando nós vemos reino de Deus, ele é acompanhado de poder transformador. Não apenas interno, mas também de cura, de libertação, de mudanças. Porque é o poder do reino invadindo o império das trevas. É a chegada do reino de Deus, aonde imperava o império das trevas. Em Mateus, no capítulo 9, diz que Jesus percorria todas as cidades, capítulo 9, versículo 35, e percorria Jesus todas as cidades e aldeias, ensinando nas sinagogas, pregando o evangelho do reino e curando todas as enfermidades e moléstias entre o povo. Esta era a mensagem dele. E ele sabia exatamente para o que e para que ele tinha sido enviado. E disse, eu sei por que eu fui enviado. Esta é a mensagem. Lucas, no capítulo 4, versículo 42. Vamos voltar novamente em Lucas. Lucas, capítulo 4. Versículos 42 e 43. Ele nos diz o seguinte. Sendo já dia, saiu e foi-se para um lugar deserto, a multidão procurava e, vindo a ele, instava a que não se ausentasse. Ele, porém, lhes disse: também é necessário que eu anuncie a outras cidades o evangelho do reino de Deus, porque para isso fui enviado. Eu não posso ficar somente no lugar, eu tenho que anunciar o evangelho do reino. Eu fui enviado para implantar o reino de Deus, disse Jesus. Mas será que ficou somente na mensagem de Jesus? Quando Jesus envia os 12, em Lucas 9, no capítulo 9, versículo 1 e 2, diz o seguinte: tendo convocado os 12 discípulos, Jesus deu-lhes poder e autoridade. Deu-lhes poder e autoridade sobre todos os demônios e para curar as enfermidades. Então os enviou fazer o quê? Pregar o reino de Deus e curar os enfermos. Reino de Deus, que é a manifestação da graça, da autoridade, do poder de Deus, está sempre associado à libertação. Porque aonde o reino de Deus chega, há libertação. Os cativos não permanecem mais cativos. Tanto que na sinagoga de Nazaré, Jesus vai dizer em Lucas 4, que ao abrir o livro do profeta Isaías, que o Espírito do Senhor está sobre ele, pelo que o Senhor ungiu para libertar os cativos, a pregoar o reino de Deus, a evangelizar todas as pessoas. Quando Jesus envia os 70, em Lucas 10, versículo 1, diz o seguinte: depois disso designou o Senhor ainda outros 70 e mandou-os diante de si, de dois em dois, a todas as cidades e lugares aonde ele havia de ir. Vão na minha frente, prepare o caminho, eu vou chegar lá. E no versículos 8 e 9 ele diz: quando entrardes numa cidade e vos receberdes, comei o que vos oferecerem. Curai os enfermos que nela houver e dizei: é chegado a vós o reino de Deus. Essa era a mensagem. Não havia mudança da mensagem. A agenda de Deus para Jesus era: o reino de Deus chegou até vós. E é o evangelho do reino que deve ser pregado. Agora eu fico imaginando que após a morte de Jesus, essa história do reino de Deus, ela cessa. Mas não é o que nós vamos encontrar em Atos no capítulo 1, versículo 3. Depois da sua ressurreição, Jesus vai passar com eles 40 dias. Qual era a mensagem de Jesus durante 40 dias? Porque 3 anos e meio aproximadamente de ministério, ele só tinha uma mensagem: o reino de Deus. Quando nós lemos as parábolas de Jesus, são parábolas do reino de Deus. Sempre apontando para o reino de Deus. Mas em Atos, no capítulo 1, versículo 3, nos diz: aos quais também, depois de ter padecido, se apresentou vivo com muitas infalíveis provas, sendo visto por eles por espaço de 40 dias e falando do que respeita ao reino de Deus. Mesmo após a morte e ressurreição, Jesus ainda passa 40 dias falando sobre o reino de Deus. Veja a importância do reino de Deus na mensagem sendo resgatada para os nossos dias. Porque nós pensamos no reino de Deus de forma muito escatológica. É quando ele vai vir, então vai implantar o seu reino. Não, o reino já está aqui e ainda não na sua totalidade, porque na totalidade virá com ele. Mas o reino já está implantado entre nós. E aquilo que você crê, você celebra. O que você celebra, você recebe. Mas aquilo que você não crê, você não celebra. Portanto, você também não recebe. É como se você estivesse esperando um reino que vai vir, sendo o reino de Deus já presente entre nós. Por isso que Romanos 8, como nós lemos, há um só tempo toda a criação geme aguardando a revelação dos filhos de Deus. Não aguarda a revelação de servos de Deus, de grandes servos de Deus, mas de filhos de Deus. Porque ele tem nos chamado como filhos. Nós somos servos uns dos outros, mas para com Deus, nós somos da mesma família. Não existe relacionamento sadio quando eu olho para Deus fora do ambiente familiar. Eu olho para Deus como um senhor distante e eu sendo um servo. Mas quando eu vejo Deus como meu Pai, eu faço parte da família. Honro como meu Pai, vivencio a experiência de ser família de Deus, de ser corpo de Deus. Qual era a mensagem de Pedro em Atos? Era uma mensagem de que o reino de Deus tinha chegado. Foi a primeira mensagem de Pedro em Atos no capítulo 2, versículos 29 em diante. Atos 2, quando Pedro vai nos dizer, a partir do versículo 29, irmãos, seja-me lícito dizer-vos livremente que o patriarca Davi morreu e foi sepultado entre vós, está até hoje a sua sepultura. Mas ele era profeta e sabia que Deus havia prometido por juramento que do fruto dos lombos da carne levantaria o Cristo para se assentar sobre o seu trono, para governar. Nesta previsão disse da ressurreição de Cristo, e da sua alma não foi deixada na morte, nem a sua carne viu corrupção. Deus ressuscitou a este Jesus, que todos nós somos testemunhas. De sorte que, exaltado pela destra de Deus e tendo recebido do Pai a promessa do Espírito Santo, derramou isto que agora vós vedes e ouvis. Pois Davi não subiu aos céus, e ele próprio disse o Senhor ao meu Senhor, assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado de teus pés. Agora o versículo 17, nós vemos um apelo, o versículo 37, um apelo de quem ouvia a mensagem. Ouvindo eles isso, compungiram-se o coração e perguntaram a Pedro e aos irmãos, os demais apóstolos: que faremos, irmãos? Respondeu Pedro: arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para o perdão dos pecados. E a Bíblia diz que de bom grado aqueles que receberam eram quase 3.000 pessoas. E Pedro vai dizer para eles: isso que vocês ouviram e viram é para vós, para vossos filhos e para todos quanto hão de crer no Evangelho. E Pedro faz uma referência à profecia de Joel no capítulo 3, capítulo 2, versículo 28, que diz: e nos últimos dias derramarei do meu espírito sobre toda a carne, vossos filhos profetizarão, vossos jovens terão visões, vossos velhos terão sonhos, e até sobre vossos servos e vossas servas derramarei do meu espírito naqueles dias. Então é para você. É para nós. O tempo de Paulo, de Pedro e de todos os demais passaram. Agora é a nossa vez de fazermos a diferença. Mas temos que resgatar a mensagem. Não adianta fazer a diferença com outra mensagem. Porque nós podemos trabalhar a questão da conversão. Quantas pessoas se converteram? Conversão não salva. O que salva é novo nascimento. E o novo nascimento ocorre no nosso espírito. É lá que Deus habita, é lá onde Deus se revela. O Espírito testifica com o meu espírito que nós somos filhos de Deus. Não testifica com a minha alma. Eu posso me converter aos cânticos, posso me converter às estruturas criadas pelos homens, posso me converter a uma boa filosofia de vida, mas se não nascer de novo, eu não posso ver o reino de Deus e nem entrar no reino de Deus. Só quem é nascido de novo, nascido do alto, pode tornar-se cidadão do reino de Deus. Atos no capítulo 8, versículo 12, nós vamos ver um jovem chamado Filipe, pregando em Samaria. Coisas tremendas estavam acontecendo, pessoas sendo curadas, libertas, paralíticos estavam andando, cegos vendo, surdos ouvindo. E a Bíblia nos diz no versículo 2, e como cresce em Filipe, que lhes pregava acerca do reino de Deus e do nome de Jesus Cristo, batizavam-se tanto homens como mulheres. A mensagem de Filipe não era diferente da mensagem de Jesus. Era a mensagem do reino de Deus. Mas será que isso se perdeu apenas com Filipe? Porque se nós formos para Atos no capítulo 19, nós vamos ver uma outra realidade. Atos capítulo 19, versículo 8, Paulo chega em Éfeso e ele procura uma sinagoga. E aqui nos diz, no versículo 8, Paulo entrou na sinagoga e falou ousadamente por 3 meses. 3 meses são 90 dias. Ousadamente por 3 meses. E qual era a mensagem de Paulo? discutindo e persuadindo acerca do reino de Deus. Discutindo e persuadindo acerca do reino de Deus. No versículo 20 a 25 do mesmo capítulo, nos diz o seguinte: assim a palavra do Senhor crescia poderosamente e prevalecia. E no versículo 25 nos diz o seguinte: e se ajuntou bem os oficiais de obras semelhantes de Senhor, vós bem sabeis que dessa indústria vem a nossa prosperidade. É quando Paulo chega em Éfeso com uma mensagem do reino e toda uma estrutura cultural pagã, voltada para o comércio religioso, sucumbe diante da mensagem do reino de Deus. Aqueles que viviam em trevas, como o profeta Isaías profetiza, esses viram uma grande luz. Agora no capítulo 20, versículo 25, nós encontramos aqui: e agora, na verdade, sei que nenhum de vós, entre os quais passei pregando o quê? O reino de Deus, jamais tornará a ver o meu rosto. Paulo estava indo para a sua última viagem em relação à caminhada para Jerusalém. Passou em Éfeso, mas não foi até a cidade. Chama os anciãos à praia de Mileto e diz para eles: durante 3 anos eu vos preguei o evangelho. Durante 3 anos eu vos ensinei toda a verdade de Deus. Mas quando eu partir, lobos vorazes surgirão no meio de vós, falando coisas que vão persuadir outros a segui-los. E Paulo disse: eu jamais, agora na verdade sei que nenhum de vós, dos quais passei pregando o reino de Deus, era a única mensagem que Paulo tinha. O reino de Deus jamais tornará a ver o meu rosto. E eu quero concluir dizendo o seguinte: mesmo no final do ministério de Paulo, lá no capítulo 28 do livro de Atos, não é que Paulo tenha morrido ali no capítulo 28, mas é até onde nós temos escrito a história da igreja daquele período. No capítulo 28, Paulo agora está em Roma, está preso, ele havia apelado para César. E o governador disse: apelaste para César, a César irá. Porque o desejo de Paulo era testemunhar a maior autoridade visível da época acerca do reino de Deus. E no versículo 23 do capítulo 28, Paulo manda chamar, quando ele chega a Roma, está numa casa alugada, mas ele está preso, há uma guarda que toma conta dele, a chamada guarda pretoriana. É o primeiro, talvez, prisioneiro doméstico, domiciliar. No Brasil nós temos muito isso, o pessoal do alto escalão que roubou bastante e fez delação premiada, agora estão em prisão domiciliar, tem uma tornozeleira no pé. E Paulo era também, nesse período, o primeiro prisioneiro do Novo Testamento, prisioneiro domiciliar. Havia uma guarda ali. E aqui nos diz o texto no versículo 23, havendo-lhes marcado um dia, muitos foram ter a ele, com ele e a sua morada, aos quais, explicando com bom testemunho o reino de Deus, procurava persuadi-los a respeito de Jesus, tanto pela lei de Moisés, como pelos profetas, desde a manhã até a noite. Então vocês não esperem que eu, em pouco tempo, consiga explicar todo o reino de Deus. Paulo passou desde manhã até a noite, persuadindo-os acerca do reino de Deus. Depois, esses judeus, porque os primeiros que foram lá ter com Paulo eram judeus. Depois, esses judeus foram embora e Paulo continuou por mais 2 anos, fazendo da sua casa um centro de pregação, um centro evangelístico. Versículo 31 nos diz o seguinte, versículo 30 e 31. Paulo ficou 2 anos inteiro em sua casa alugada e recebia todos que o visitavam. 2 anos. Pregando o reino de Deus e ensinando com toda a liberdade as coisas pertencentes ao Senhor Jesus, sem impedimento algum. Então nós vemos que a mensagem de Jesus era a mensagem do reino, a mensagem dos primeiros discípulos era a mensagem do reino, a agenda de Deus não mudou. Temos que resgatar a mensagem. Se queremos ser luz para quem está fora, nós temos que resgatar a mensagem. E é interessante que o termo Salvador, ele aparece no Novo Testamento apenas 16 vezes, Salvador ou salvação. Porque muitos de nós queremos o Salvador, queremos as benesses do Salvador, mas não queremos submeter-nos ao seu reino, ao seu governo, à sua autoridade. E quando nós fazemos uma passagem pelo Novo Testamento, nós descobrimos que a palavra Kyrios, Senhor de um reino que tem poder sobre a morte e sobre a vida, aparece 610 vezes, enquanto que a palavra salvação só aparece 16 vezes. Então ele quer ser muito mais do que o Salvador, ele quer ser o Senhor das nossas vidas. A soberania dele tem que estar implantada em nossas vidas. Nos evangelhos, a palavra Salvador só aparece 2 vezes. Olha que nós temos 4 evangelhos. Mas a palavra Senhor aparece 130 vezes. Em Atos, a palavra Salvador ou salvação aparece também 2 vezes. Mas a palavra Senhor, Kyrios, 170 vezes. Nas cartas de Paulo, em todas elas, apenas 6 vezes a palavra salvação ou salvador aparece. Mas Senhor, 260 vezes. No restante do Novo Testamento, que nós vamos pegar as cartas gerais e o Apocalipse, a palavra Salvador aparece 6 vezes. Mas a palavra Senhor, 50 vezes. Apontando sempre para o senhorio de Cristo. Então há 3 coisas que nós precisamos resgatar para que a igreja faça a diferença e o mundo veja a revelação do corpo de Cristo como luz nas trevas. A nossa identidade como igreja, como corpo, o nosso chamado. Ele não nos chama para termos uma igreja, ele não nos chama para termos ovelhas, ele nos chama para cuidarmos da sua igreja. E a primeira vez que ele faz isso, é em Mateus no capítulo 16, dizendo, as portas do inferno não prevalecerão contra a minha igreja. E depois, Pedro nos diz na sua primeira carta no capítulo 5, aí vamos encerrar mesmo. Primeira carta de Pedro no capítulo 5, a partir do versículo 1, ele diz, aos presbíteros, ou pastores, ou cuidadores, que estão entre vós, admoesto eu, que sou também presbítero com eles, e testemunha das aflições de Cristo, e participante da glória que há de ser revelada. Apacentai o rebanho de Deus. O rebanho de Deus. Nós temos que ter consciência que existe um pastor. Nós somos copastores. Nós somos o amigo do noivo, que cuida da noiva. O problema é porque para muita gente, o cuidar da noiva deixou de ser a prioridade. Ele passou a se engraçar com a noiva. E faz da noiva a sua amante. E o noivo, quando vier, será que ele vai encontrar a noiva ou uma amante do amigo? Apacentai o rebanho de Deus, que está entre vós, tendo cuidado dele, não por força, mas voluntariamente. Não sei aqui, mas no Brasil é muito comum a gente ver o tratamento com as ovelhas como se fosse propriedade particulares de alguns líderes. Imposições de regras e preceitos como se fosse propriedade particular. Aonde a instituição, ela cria uma ideologia, e a ideologia torna-se mais forte do que a graça de Deus. Quando nós passamos a cuidar mais da causa, e eu te dou um exemplo disso, é quando Davi, após ser expulso pelo seu filho Absalão, Joabe, comandante do seu exército, recebe uma ordem de Davi, mesmo no deserto da Judeia, Davi fugindo de Absalão, diz para Joabe, seu comandante, não mate o moço, não mate o meu filho. Sabe o que Joabe faz quando encontra Absalão preso pelos cabelos? Mata. Por que Joabe faz isso? O pedido de um pai, não de um rei, é para que o filho não fosse morto. Mas Joabe defendia muito mais a causa, a ideologia do reino, que Davi não era um pai, era um rei. Absalão não era um filho, era um rebelde. Então mata-se o rebelde, liberta-se o reino da rebeldia e tudo está resolvido. Mas é o pedido de um pai, não mate o meu filho. Vamos trazer para os dias de hoje. Eu tenho muitos casos de alunos que são pastores, estão machucados. Uma pastora, numa das aulas que nós estávamos ministrando, contou a experiência de uma moça, quando era jovem, numa determinada igreja, o pastor de púlpito parou o culto e disse para ela que ela estava excluída do rol de membros porque tinha cortado a ponta dos cabelos. Hoje já é uma senhora. Ela não passa nem na rua onde está aquela igreja. Por que ele fez isso? Ele mata o filho por causa da ideologia. Mata o filho por causa das regras. Mata o filho por causa da causa que defende. O que é importante não é o filho. E quando nós fazemos isso, nós estamos de novo crucificando o filho. Estamos de novo matando o filho. Infelizmente, há muita gente ferida na casa do pai. Muita gente ferida na casa do pai. Porque os nossos conceitos sobre a igreja ainda é templista e não corpo. Ordem, decência, organização, quando pessoas se reúnem, isso faz parte do conceito social. A sociologia nos aponta para isso. Mas, de maneira nenhuma, isso deve ser maior do que o relacionamento, do que a vida, do que a integridade. E Pedro, portanto, diz, voluntariamente, não por torpe ganância, mas de boa vontade. Não como dominadores dos que vos foram confiados, mas servindo de exemplo ao rebanho. Por isso que o chamado pastoral não é título, não é cargo, não é posição eclesiástica. É exemplo. Daí o peso é maior. Porque Deus tira você do meio do rebanho e diz, eu quero que você seja o exemplo para o rebanho. Não que você mande, não que você controle, não que você domine, mas que você seja o exemplo. Quando a gente entende isso, nós podemos dizer como João, convém que ele cresça e que eu diminua, porque à medida que eu fico parecido com ele, o reino de Deus se manifesta na vida da comunidade, o reino de Deus se faz presente. Amém? Vamos curvar nossa cabeça?